Aí, bom dia. Estamos aqui em Manaus. Vou mostrar o quarto aqui para vocês. Acabei de acordar, cama bagunçada ainda. Certo? Aqui um close e tal. As bolsas ali jogadas. 4 dias aqui de castigo. Estamos assistindo aqui um tênis, campeonato de tênis, a Federer e um jogador russo ali. Terminou o jogo, agora vai começar outro. Aqui é a sacada do quarto. Aí, ó, aqui tem o quarto, né? Saindo aqui. Dá uma olhadinha no visual de manhã. Ó, só isso aqui, só. Que coisa, né? Ó, que lugar lindo. Lá embaixo, ó. O cara que limpa a piscina tá trabalhando lá. É, o cara tá inspirado para trabalhar, hein? Vamos aproximar lá para ver. Olha lá. Olha ele ali, ó. Eu, hein? São. Vamos ver o horário aqui, ó. 7h30. Ok? Olha que legal. Isso aqui é o Rio Negro. É um dos principais braços aí do Rio Amazonas. Tá uma estiagem muito grande. Dá para perceber aqui, ó, tá olhando aqui assim, essa margem aqui toda é coberta de água. Essas pedras aqui embaixo, ó, são cobertas de água. E infelizmente já é impacto aí do aquecimento global, né? Muito bonito aqui o local. Olha aqui, ó. Aqui é o quarto. Olha lá. E tem aqui, ó. Também, ó. Olha lá do outro lado. Aqui é o hotel, ó. Bem legal mesmo. Eu não sei, mas eu desconfio que eu tô num dos melhores lugares aqui do hotel, porque olha os outros apartamentos ali, ó. Tá vendo os apartamentos aí? Já não fica tão de frente. Agora esse aqui, ó, ele tá totalmente de frente aqui, ó. Eu tô no 11º andar. O hotel é bem, bem grande. Legal, bacana. Depois eu vou dar um pulinho lá embaixo, pôr o pé na água, só para sentir a água do Rio Negro. Deve ser por causa disso que tem aquele a dupla sertaneja Rio Negro e Solimões, né? Rio Negro é esse aqui. Agora o Solimões, eu não sei onde é não. Deve ser aqui perto. Mas dá pra ver que é um baita de um rio. E lá na frente ele faz um. Tem uma abertura lá que é infinita, né? Mas é muita água mesmo. E uma coisa legal é que aqui quando chove, chove pra valer. É chuva de arrebentar mesmo. Ontem caiu uma chuva aqui daquelas. Ok? Aí, né? Em Manaus, beleza? Eu não conhecia Manaus assim de ficar no hotel para curtir um pouquinho. É a primeira vez. Eu achei lugar bonito. Toda vez que eu vinha para cá, eu ia do hotel. Do aeroporto pro hotel, do hotel pra empresa e não curtia. E dessa vez, essa semana aqui tá dando pra curtir um pouquinho. E é uma beleza, show de bola. Tá bom?
Tchau.